pronto. Continua a dizer para o fórum. É. Não diz fatura. A senhora foi uma data de vezes. E se ia dar um novo. E aqui diz fatura. Pronto. Agora eu abro. Fatura? Mas diz para a fórmula. Não, continua a dizer para o fórum. Diz é pago, não é? Aham. Não, mas espera lá. Eu não sei se não recebi. Não é nada.